deixa eu mostrar pra vocês. Eu não vou pintar porque as paredes é muito uniforme, ó. Ó. Olha lá, ó. Aí eu tenho que colocar uma cortina. Só que antes da cortina, pra vocês verem, tem essas gretas aqui, ó. Olha aqui, aí a solução mais fácil que eu arrumei foi forrar com essas bandeiras. Colocar aqui, ó. Depois que estiver pronto, eu vou mostrar pra vocês aí. Aí depois eu jogo a cortina por cima. Seja bem-vindo, família, a mais um vídeo da Arte Pet Reciclada. Depois de uma noite de sono. Sono não, depois de uma noite acordado. De trabalho. De trabalho, trabalhando. A gente conseguiu ajeitar o quartinho que eu falei pra vocês, depois de muitas vindas e vindas. Eu quero destacar aqui pra vocês a minha filha, pessoal. A nossa filha, a filha que ela ia pra batalha junto. Ela ia pra labuta junto. Minha filha hoje tem 9 anos, mas foi uma criança super obediente, uma pessoa super estudiosa. Quando a gente, tanta chuva que a gente pegou junto, tanto sol que a gente pegou junto, ela batalhando junto com meu lado, do meu lado. A minha filhinha, não tem nem palavras. E a gente conseguiu ajeitar o quartinho dela, né, Mari? Mostrar pra vocês. A gente vai mostrar ela pra não vocês. Tá aqui, ela tá pra escola. Mas eu vou fazer um vídeo com ela. Eu quero agradecer a vocês, que graças a vocês que dão os comentários nos nossos vídeos. Que sempre estão curtindo. Que sempre estão curtindo, compartilhando. Porque é através de vocês que a gente estamos conseguindo realizar alguns sonhos. Alguns sonhos. Que são sonhos simples, mas é sonhos de amor e esperança, né, esperança, né, Mariana? Vou mostrar pra vocês o quartinho como ficou. Gente, olha o quartinho da Mailana. Pega aqui. Deixa eu fechar. Olha o guarda-roupinha novo. Olha como ficou o guarda-roupinha. Olha o cantinho. Aqui ela fecha. Aqui tem a cortina, né, pessoal? Eu falei pra vocês que eu não ia mexer, pintar a parede. Olha o quartinho. Essa porta eu não vou pintar porque a gente vai trocar ela. Ó, é de correr, ó. Correzinho. Coloquei lá a cortina, coloquei a cortina pra ali, ó. Eu pintei o rosa por trás, a cama, caminha nova. Olha o tapete, olha o luxo do tapetezinho, família. Olha o tapetezinho. É bem macio. É bem macio, né, Maria? Ela vai brincar aqui. Olha o colchãozinho, ó. Mola ensacada, né, Mariana? Mola ensacada, bem confortável. Ela bem confortável. Dela fora. E tem, é climatizado. Tem um arzinho ali, família. A cortina de janela. É muito pequeno aqui. É o espaço aqui pra mim fazer o giro 360 aqui pra vocês verem como ficou o quartinho dela, bem aconchegante. E aqui nessa parede a gente tem planos de colocar, né? Aqueles nichos que a gente vai formar. Olha a parede. Vai colocar os brinquedos dela. Outro vídeo, né? Vai ser outro vídeo. E família, tem um artista aqui da nossa cidade.
que ele desenha a pessoa em quadro. E fica lindo. Fica lindo, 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 lindo. Eu quero colocar aqui o quadro de nós três. Nós três aqui. Vai ficar muito lindo. Lindo, é lindo. Lindo. Eu sou feio. Ah, tô feio. Falando só se o artista ajeitar barbudo. Só se a gente, artista. Pessoal, olha o guarda-roupinha dela. Ah, não tem nada dentro. Tá montado. Eu vou ajeitar tudinho a roupinha dela aí dentro. Ficou. Tá tudo organizadinho. Aí aqui eu quero colocar o quadro que eu falei pra vocês, junto com aqueles nichos, né? Isso, que a gente, ainda que a gente ainda vai reformar. E aqui eu quero colocar a escrivaninha dela, com aquele abajur, né? Em cima, isso, pra ela fazer as atividades estudar, dela, pra ela estudar. Então, família, quero agradecer muito a vocês que... É, eu sempre falo aqui pra Mari, que vocês são os nossos patrões. Deus isso. Contratou nós... Mas quem são nossos patrões são vocês. Nós devemos explicações a vocês. Tudo a gente deve a vocês. Porque vocês que são nossos patrões aqui dentro da plataforma, que dão aquele like, que dão aquele gostei lá, aquele comentário, que eleva o nosso conteúdo para frente. E através desses comentários, através desse compartilhamento, que a gente está conseguindo... ajeitar alguma coisa. Pequenos sonhos que pra gente é muito. É muito. Então, família, deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui de novo como ficou o quartinho. Eu vou ter que abrir a porta aqui de novo pra poder pegar novamente. Agradecer sempre a Deus por ele estar abençoando a gente. É, sempre tá abençoando. Olha, a portinha eu vou trocar. Mas olha como ficou bem aconchegante. Ficou o cantinho dela. E ela vai ficar muito feliz quando ela chegar da escola. Gente. Ei, Mari. Eu tô feliz demais aqui. Eu tava falando aqui pra Mari que... Deixa eu ver. Eu vim dormir num quarto climatizado já depois de 33 anos. Depois que vocês me deram esse emprego aqui dentro da plataforma. Exatamente. E graças a Deus a minha filha já com 9 anos. Vai poder ter quartinho climatizado. Dela. A caminha super confortável. Olha... tapetezinho, ó, esse tapete aqui, família, esse tapete aqui, não é que parece aquele tapete de jaca? De jaca, quando descama a jaca, olha como é, fica. É, igualzinho. Fica muito. Aí a pessoa até, se, vou colocar um desse lá no quarto, se a Mari ficar brava, falar, ah, tu vai hoje, tu não vai dormir na cama, vai dormir no chão, pois eu durmo. Olha, gente, olha o conforto que isso aqui dá, ó. É muito macio, olha, gente, olha. É bem macio. Então, se despede do povo, tá cansada. Mari tá com semblante cansado. Mas o sentimento de felicidade, o sentimento de gratidão a Deus por tudo isso aqui é enorme. Foi enorme. Foi trampo. Trampo, correria pra um lado, correria pro outro. Mas graças a Deus, deu certo. Grande cheiro, pessoal. Tchau, tchau. Tchau.